aqui, ó, é a parte do bolso traseiro, né? Você lembra que a gente tinha quatro peças, quatro partes. Né? Você vem cá e cola uma nessa parte, né? Visualiza a parte mais crespa. Trabalhar a parte da frente aqui no ferro, lá primeiramente sim, tá? Aqui a parte da frente da peça, observe o lado certo e o lado incorreto da peça. Esse aqui é o lado certo, tá bonito. Lembrando que no primeiro vídeo aqui, eu dei um elemento, uma baixada de meio centímetro ali, no corte ali, para ela dar uma retração melhor. Você vê que o corte dela, ela é mais, né? Ela é puxada para puxar uma calça, para deixar ela mais ímpita, né? Gastei o pique que eu dei aqui, ó. Se você esquecer de dar o pique aqui, você vai ter essa. Você lembra daquele pique lá no molde? Aquela parte lá de cima? É aqui, ó. Olha lá, ó. Lembra daquele piquezinho aqui? Eu esqueci no começo. Só pra você saber a altura do bolso, né? Como é que vai se conectar. Você tem que dar um pequeno pique aqui, ó. Uma tesoura nova é boa, a ponta dela tem que trabalhar em cima da ponta. Ó, o lado certo da peça. Vamos trabalhar um dos bolsos aqui. Ó, o que acontece aqui, ó, esse bolso vai acontecendo que vai se desgastando e vai criando um elemento, né, que esse elemento ele vai, ele não vai ter na estrutura, né? Vai perdendo essa conexão da estrutura dele. É bom que essa intertela que ela não deixa. Vem cá aqui perto do cordezinho que você fez, hein? Pode colar ela. Você vai trabalhar um reforço no bolso ali, pra você não deixar aquele bolso escancarado. O bolso vai ficar fechadinho, bacana, legal. Legal, legal, legal. É, estruturado. Vamos pegar as partes do bolso da frente, né? Essas são as partes, né? São duas de cada. Você vê que ela tem uns formatos diferentes, né? Você pega o bolso aqui, ó, e vê o lado certo dele, né? Você vê o lado certo? O lado certo é esse. E
E o lado certo da calça é esse. Então, quando você bota ele aqui, ó, o lado certo que ele vai ficar, você vê o contorno aqui, né? E esse encavalamento aqui, que depois ele vai ser fundido ao zíper. Né? Bota ele aqui, só para você ter uma noção. Né? E aqui é outra parte da frente. Né? Que ela vai ser conectada aqui, ó. Tá vendo? Então, esta parte daqui, eu também gosto de botar um reforço nela aqui, ó. Né? Porque ela vai se fundir com a outra. Se botar uma e depois não botar a outra, eu acho que... Esse aqui é um período de tempo que você gasta 20, 30 minutos a mais para fazer uma peça. Né? Você pode, se você calcular uma peça dessa, você pode calcular o preço que você quer vender. Você quer fazer porcaria? Você pode botar menos para um produto, botar um pouco, fazer perder o padrão de qualidade e perder a sua visão de qualidade. Ou você pode pegar, né? Esperar mais tempo, falar para cada funcionário, não, eu quero que vocês façam duas peças por dia. Você não precisa. Eu fechei uma, eu deixava cada um fazer duas por dia, né? Um na parte da manhã e um na parte da tarde. O cara queria fazer mais, tinha que ser muito bem feito, ele provar que ele é capaz. Não é questão de você ganhar mais. Você viu aqui, ó, você vem cá, encaixa as duas aqui, ó, né? E vem cá e joga, né? Aqui é a parte certa, né? Se a parte não for certa aqui, ó, a outra é. E se nenhuma das duas for, se você for escolher outro bolso, aqui tem que vir um recorte da cor do tecido. Se você quiser botar outro bolso sem ser da cor do tecido ou do mesmo material. Né? Você vem aqui. Gosto de conectar essas duas partes aqui. Deixa eu procurar um. Deixa eu ver se tá gravando ainda. Tá gravando. É porque de vez em quando a memória é pouca, né? E ele para de gravar. Só achar o pregador aqui e a gente vai continuar. Conectou os bolsos aqui. Vem cá, junta essas três peças aqui para depois. Preparamos a primeira parte da frente. Opa, catarei, foi as duas uma vez. Paramos uma parte. E agora nós vamos preparar a outra parte da frente. Esse aqui é o lado certo. Esse é o lado fosco. Pelo lado fosco, eu vou trabalhar essa interdelinha é boa, viu? Aí depois no finalzinho vamos tá dando aquela passada nela, né? Que ela vai ajudar bastante as intertelas dela, o trabalho que nós fez nela tudo. Aí o vídeo completinho, tudo bom vídeo. Você pega a outra parte da frente, né? Você vê que aqui é o lado certo, né? Porque depois que a gente prega ele aqui, essa parte ela fica visível. Essa parte tem a outra parte da frente também. Que é essa daqui, ó. Que ela vai por baixo. Aqui, ó. Aí você vai fazer o mesmo trabalho que você fez na outra. Vamos estar pregando uma pequena intertela aqui.
pra ela dar uma... na entrada do bolso ali, pra ela trabalhar com reforço, tá? E outra coisa também, gente. Se você tá com a linha 120, daquela linha fininha de costurar a camisa, pode procurar outra, tá? Você vai usar a ponto 50, tá? O que acontece? Quanto maior o número da linha, né? Ela mais fina será. Essa 120 não serve para você costurar isso aqui, ó. O que acontece? Ela pode enganar. Se você for fazer uma peça, a primeira, se você não tiver essa linha aí, né? Faça com ela mais com ponto miúdo da máquina, né? Com ponto menor da máquina. Mas se você não tiver, atualize em uma linha ponto 50, porque a linhagem, a conexão da costura, na hora que ela bate, na hora que ela fura o tecido, e na hora que ela cria o outro ponto para outra casa, aquilo ali é uma fibrilação, né? E aquilo ali é uma, o espaço da linha que ela tem, e a linha também faz parte da costura, né? Se você costura com a linha fina, ela não vai ficar tão boa como poderia ficar. Vem cá, conectura aqui. Bota a parte toda da frente que vai ficar aqui, não é isso? E junte as duas partes, as três partes, né? Junta as três partes para não soltar, depois vai estar vendo a essência. Outro ponto cardeal. Finilink. Agora a parte de trás, né? Observamos que eu optei riscar a parte fosca, né, para depois, olha lá, ó, parte fosca do amor. Aqui você pega uma parte do bolso, né, e faça a conexão aqui, centralizando ele com a casa aqui, para não ficar, ó, passando daquele, da casa aqui, ó. Centraliza. E no outro forro, não vai precisar, porque aqui a parte boa, né? Você joga para dentro do bolso para quando cortar aqui, aparecer a frente aqui, tá? E essa parte que você não vai precisar juntar agora, tá? Vai ser novo depois. E aqui vai acontecer a junção. Se você já fabrica há um tempinho, faça um molde, porque essa parte aqui você sempre vai estar fazendo ela. Faça um molde aqui só dessa parte de cima. Só nessa parte de cima, cadê? Você vê que aqui eu fiz isso aqui, tipo coisa aqui, é do cavalo aqui, né? É do cavalo aqui, ou aqui. Aqui é o cavalo, certo? Aí eu já vou saber onde que vai ficar o bolso aqui, ó. Porque... tá vendo? Aí depois você faz um molde só dessa parte com uma abertura aqui, pra você saber onde vai ficar o bolso. Que essa parte aqui, você pega o molde só pra... que é aqui, ó. Vem cá, né? Essa parte que você também coloca aqui, ó. Depois, né? Só pra você vir aqui. Vem cá e bota o seu molde aqui. Cadê o cavalo? Aqui. Aqui, ó. Porque o bolso aqui, ó, ele tem tipo uma curvatura, tá entendendo? Vou botar mais ou menos aqui só pra nós ter uma noção. Você vem aqui, centraliza esse forro aqui, ó. Olha lá, ó. Centraliza mais pra cima aqui. E certamente aqui, e certamente aqui, ó. Você vem cá, fixa esse bolso. Você vem cá, e você vai pegar essa parte aqui. Você lembra daquela parte que nós intertelamos? Interdelamos. Essa parte que nós intertelamos. Tira só um meu aqui. Né? Você vai pegar ela aqui, ó. E vai fazer a conexão dela aqui, ó. Pensando, presta bem atenção aqui, ó. A parte maior vai ser jogada e deixada aqui para fora. Tá bom? A parte maior. E aqui, ó. E aqui você deixa dois dedos e aqui você deixa quatro. Olha lá, centraliza certinho aqui.
e aqui, né, para ele ficar. E vem cá, tira esse alfinete aqui e junta todas essas partes aqui, ó. As três partes, entendeu? E essa parte aqui intertelada, ela vai, você vê a parte boa do tecido, essa aqui, ó. Não é crespa, né? Aqui vai ficar visível ao cliente. E essa parte que já é crespa, né? Vai ficar por dentro. Aqui tem um bolso, primeira tampa de bolso que a gente põe, né? Com um lado bom virado para cá. Porque quando a gente fazer o corte aqui, a outra abertura, ele fica aparecendo a face do bolso. Dá para ficar bacana. Face do bolso. A primeira parte da traseira está pronta. Essa aqui, vamos estar fazendo o mesmo trabalho. Tem duas partes do bolso que você cortou, né? Que foi quatro no primeiro corte, né? Fizemos um já. E aqui temos, né, um tecido. Esse tecido você vai centralizar, né, para não deixar, porque na hora que você fazer o bolso ele ficar coisando aqui, você vai ficar sem um pedaço do bolso aqui. Joga ele para cima para conectar no cos, para ficar por dentro do cos, né? Você vem cá, fez isso, né? Essa aqui vai ser a parte boa, então vem daquela intertelinha que a gente pregamos, né, no começo, porque essa parte aqui nós vamos fazer o bolso um vivo, tá? Que eu vou estar explicando para você. Porque se você está começando, se for fazer bolso dois vivos, você não vai dar conta, você vai peidar, fazer os cantos, vai ficar feio. Então nós vamos estar trabalhando um bolso um vivo, tá? Aquele mais bonito, ele fica mais larguinho. Olha lá, você vê o tanto que está correndo para cá. E lembre-se, né, que essa parte aqui não precisa ser conectada até em cima, que essa aqui nós vamos fazer o bolso com ela, tá? A parte maior para baixo, aqui você pode deixar um pouquinho para cima e centraliza aqui. E vem cá e junta essas duas partes. Você já viu uma alfaiataria que não tem alfinete? Eu sou inimigo de alfinete, que eu posso usar giz, né? Eu acho mais sustentável, né? Eu acho que os alfinetes ficam caindo, mas sempre tem um aqui, ó. Vem cá, junta as três partes, correto? Agora, gente, nós vamos estar indo para a tal famosa máquina. Nós vamos ver tudo sobre pontos, sobre, né, assim, vai com calma, vai com calma, vai com calma, que sua peça vai ficar pronta. Agora nós vamos estar pregando aquela intertela, né, nos passadores e nos dois cós que a gente pregamos. Prega essa preta primeiro, porque ela vai dar aquela aderência ao tecido e não...